aí, galera? Tranquilo? Como é que vai? Vamos dar continuidade aqui na gameplay do Halo. Agora são 1h27 da manhã. Tô aqui preparando mais uma gameplay pra gente. E vou tentar bater final nesse game hoje ainda, viu? Vou tentar jogar até finalizar a campanha dele aqui. Porque, não sei vocês, mas eu tô ansioso pra caramba pra ver o final desse game. Tipo, vai ser o primeiro Halo que eu vou realmente bater final nele. Vamos tentar Cheguei a de jogar o novo. 4, Spartan 3, 2 Jameson e 1, Locke não para Sierra joguei. 117. Todos não Responda. joguei. Chief, a doutora Rossi nos mandou. Viemos ajudar. Como vocês estão aqui? Longa história, senhor. A Cortana está ativando um. Eu sei. Estamos no portão. Então, esse é o lugar certo. Olá. É o monitor. Eu sou o 031 Exuberant Witness, monitor da instalação Gênesis. Bem-vindos. Vocês também vieram impedir a Cortana de pegar o Mentor? O Mentor. Uma paz forçada sobre a galáxia. A ameaça de morte esmagando qualquer celebração da vida. Ao menos que se juntem aos outros humanos para detê-la, este é o seu futuro. Acessando seus sistemas de comunicação. Falando nisso, tem vários visitantes hostis lá fora. Então, eu trouxe isso. Creio que será útil. Gostei, gostei. Scorpion? É, acho que dá para usar isso. Encontrei nos detritos da chegada do Guardian 3209. Um tanque de guerra, gostei. Vamos arrebentar. Não, eu quero dirigir. Os caras quando. Os caras dirigem muito mal. Vamos lá! Onde a gente vai? Viu, morou. Vambora. Ah, Na eu minha além de dirigir, instalação, atiro nunca também, conheci beleza. servos guerreiros. Só builders e servidores. Isso é mais empolgante. As bolhas de Slipspace do Guardian estão trazendo um monte de lixo dos planetas de origem. Alguém avisa esses caras. Acima! Guardian! Por que ela chamou tantos? Um único Guardian pode policiar um sistema solar. Que exibição de força perturbadora? Desculpa, polícia? Exibição de força? Sim. Os Guardians são como os Forerunners e põem a paz em sistemas menores. Como veem, as defesas de Gênesis estão atacando os invasores. Infelizmente, as defesas também vão considerar vocês invasores. É sua instalação. Não pode deixar a gente passar. Não. Entre o Warden e a Cortana, revogaram a maioria dos meus privilégios de administração. Mas não se preocupem. Ainda controlo alguns aspectos daqui. Estou atirando nos trilhos. Nossa, eu acho que é tenso, hein? Vocês estão indo muito bem, eu acho. Eles estão em menor número agora. E presumo que seja o objetivo. Parece que acaba aqui. Exuberant. Um momento, eu abro isso. Por favor, tenha mais cuidado. Esse é o único veículo do tipo que existe em Gênesis. Sigam-me. Ai, não. Com o veículo destruído, vocês só podem contar com. Tem que ir mais devagar. Não dá pra correr, não. Vamos lá. Acessando seus sistemas de comunicação. Vamos de novo. Falando nisso, tem vários visitantes hostis lá fora. Então, eu trouxe isso. Tá Creio bom. que será útil. Um Scorpion? Rifle. É, acho que dá pra usar isso. Encontrei nos detritos da chegada do Guardian 3209. Eu fico com a. Acelera! Pronta pra avançar. Então, precisaram de quantas pessoas para construir um tanque tão desconfortável? Tenho que derrubar aquele gol! Saindo do. As bolhas de Slipspace do Guardian estão trazendo um monte de lixo dos planetas de origem. Alguém avisa esses caras que eles já perderam. Acima! Guardian! Por que ela chamou tantos? Um único Guardian pode policiar um sistema solar. Que exibição de força perturbadora? Desculpa, polícia? Exibição de força? Sim. Os Guardians são como os Forerunners e põem a paz em sistemas menores. Como veem, as defesas de Gênesis estão atacando os invasores.
Infelizmente, as defesas também vão considerar vocês invasores. É sua instalação. Não pode deixar a gente passar? Não. Entre o Warden e a Cortana, revogaram a maioria dos meus privilégios de administração. Mas não se preocupem. Ainda controlo alguns aspectos daqui. Tem um monte me atacando! Derrubem aquela coisa do corpo! Vai perceber esse tumulto. Sejam rápidos. O Scorpion vai atrair bastante fogo. Ghost a caminho! Acertei o Knight. Ele não passou muito. Matei o Knight. Alienígenas terríveis por toda a parte. A gente aqui atirando nessas formigas. Parece que acaba aqui. Zubera. Um momento. Eu abro isso. Estão atirando em mim. Sigam-me. Tá merda. O estado do tanque já, cara. Entre o Domínio e Gênesis. Naquele prédio, Cortana vai renascer do mundo físico. Ali, o portal. Mais Covenants. O Master Chief tá ali? A Cortana deixou os outros humanos andando em círculos no portal por algumas horas. Está se preparando para alguma coisa, mas eu não sei o que é. Gênesis é mesmo um planeta magnífico. Costuma ser menos agitado. É solitário, na verdade. Mas magnífico. O Raid me pegou! Inimigos atirando na arma! Agora entendo por que o Warden se incomoda com sua presença. Vocês são bem destrutivos. Devo admitir que acho isso bem emocionante. Apesar de tudo. Deixa ela vir. Seu veículo não está lidando bem com o estresse do combate. Acerto confirmado. Me leva pra pé, tenho que derrubar aquele rosto.
verdade, não mudou muito desde que o último de vocês andou nas estrelas. Continuam letais. É melhor se apressarem. Cortana quer ativar vários sistemas de comunicação de alto nível. Quanto tempo temos? Pouco. Insuficiente. Quase nenhum, na verdade. Escorchão sendo atacado. Vamos cuidar daquele Wraith. Quebrar aquele Wraith no meio. Não vejo nenhum alvo no banco do artilheiro. Aqui, bem em frente. Entendido, saindo. Ah, deveria ter uma ponte aqui. Tem outro caminho? Um momento. Aí está. Parece que também entendo de pontes. Que legal. Venham! Rápido, humanos. O portal está quase... Monitor! Por que está ajudando esses humanos? Más notícias, humanos. O Warden nos achou. Fantástico! Estou tão feliz que vocês sobreviveram. Mas mesmo assim, o Warden venceu. Como? A essa altura, qualquer segundo que Cortana ganhar vale a pena. Ah, galera, agora é a pé. Vambora. Rápido, o portal é atrás daquela colina. Essa batalha com o Warden foi facinho, né? Pô, também com o tanque. 117, se estiver ouvindo, estamos chegando ao portal. Mantenha a posição. Oh, a comunicação? Sim, mas posso garantir que os humanos ainda estão no portal. Ah, isso aqui parece da hora, hein? Vou usar ela. Treta aqui. Eu julguei vocês mal. Opa. Eu enxerguei seu comportamento como tenacidade, sendo que é apenas uma tolice suicida. Cuidado com os atiradores atrás. Vocês lutaram uma batalha digna, Spartans. Mas a sua luta acabou. Venham! Vamos ter nossa última batalha! Uou! Nem vi de onde que veio isso. Humanos, cuidado! Vocês estão cercados! O que a gente fazia antes de ter ela falando as coisas pra gente? Você não pode me enfrentar. Ficar escondido não vai te salvar. Continuem assim. Estão fazendo um trabalho incrível, humanos. O Warden está furioso. Um morreu. Concentrem o ataque no Warden. Cadê o outro? Deixa o outro já tá aqui. Minha soberania é eterna. Eu sei exatamente onde você se escondeu. Uou. Opa. Morra! Thank you.
bandido não vai te salvar. Suas habilidades são impressionantes. O Warden logo será derrotado. Bom, esses corpos serão derrotados. Triste. Já o próprio Warden... Me ignore. Estou indo muito bem. Travou aqui. Nice. Uou. Você ousa levantar armas contra mim? Você não vai. Estão quase lá. Continue lutando. Pelas minhas mãos. Morri. Sistemas danificados. Ah, preciso de ajuda. Estou preso, me ajudem. Puta, agora já era. Nossa. Desapareça! Sabia, não tinha como me salvar com o cara do meu lado. Vocês morrerão escondidos com armas miseráveis. O Warden logo será derrotado. Bom, esses corpos serão derrotados. Já o próprio Warden... Me ignore. Estou indo muito bem. Destruição! Você não será culpado! Destruir esses raios primeiro? Esse cara é chato demais. Esses raios também não ajudam. Deu branco. Constructos inúteis. Cadê ele agora? Não se mexa. Estão quase lá. Continue lutando. Já era. Pode se sentir humilhado? Ah, o Warden não é um robô. Pensei que tivessem entendido isso. Sigam-me. Aquele cara não é um robô, ô louco. Achei que fosse. Ali, os outros. Chief. Por favor, espere. Cortana. Ela é perigosa. Eu sei. Não tem que fazer isso sozinho. Viemos ajudar. Não podem fazer mais nada. Cortana. Não! Ah, não. Ela não devia tê-lo trazido tão próximo. O Warden vai passar por todas as barreiras. Onde estamos? Cortana. O que é isso? Cortana, responda. Você concede uma audiência a eles? Você arrisca tudo em nome de... Que, Cortana? Warden, não. Eles querem arruinar seus planos. Eles vão dispersar seus guardians. Vai embora, Warden. Bem, galera. Desculpe, não achei que ele conseguisse entrar aqui. Chega de jogos. Você trouxe os Guardians aqui. Por quê? Os Forerunners os usavam para manter mundos problemáticos na linha. Pretendo fazer o mesmo. Você o quê? Sem problemas. Não existe motivo para disciplina. Tenho trabalho a fazer, John. Vem até mim rápido.
Bem, galera, esse aqui é o canal do Shadow Games. Não esqueçam, curtam, compartilhem esse vídeo, clica lá na página do Facebook, curte também. Também, se puder dar uma ajuda aí pro canal, uma doação, qualquer valor também, tem um link aí embaixo. E vamos dar continuidade aqui na gameplay. Lembrando que com 500 inscritos vai ter R$ 50 de sorteio para Xbox Live ou PSN. E com 1.000 vai ter R$ 100 num sorteio de R$ 100 para PSN ou Xbox Live, beleza, galera? E vamos que vamos. Vamos dar continuidade aqui na gameplay. Quando Cortana encontrou Gênesis pela primeira vez, eu jurei protegê-la. Ele quer lutar, Equipe Azul. Então vamos fazer isso. Galera, vou pausar esse vídeo aqui agora e começar novamente no próximo, beleza? Então, falou e até daqui a pouco.